Então pessoal, beleza? Sejam muito bem-vindos ao canal de vídeos da Mecânica do Beto, né? Mais uma semana, graças a Deus aí, tá? Uma semana que seja abençoada para todo mundo aí. E vamos que vamos aí então. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Chegou essa Peugeot Partner aqui pra gente, né? Mais um motor TU5 JP4, né? Esse veículo aparece bastante desses motores aqui. Tem uma aceitação muito boa. O veículo chegou pra gente e não pega. Vou pedir pro Marlon, vira o carro aí pra gente, por favor. Ó, o carro não pega. Tá? Fiz umas medições aí tudo para chegar a um diagnóstico. Então, para fazer um diagnóstico mais rápido, vamos dar um cheirinho aqui nela para ver se ela não... Já vi que é falta de alimentação de combustível, né? Vamos ver se é falta de alimentação ou se não é. Vou dar um cheirinho aqui, ó. Ó. Só parar de cheirar, dar um cheiro aqui, ó. Pode bater de volta, hein, ó. Ó. Se a gente alimentar aqui, ela já pega, né? Vou parar de desalimentar, ela já vai morrer já, ó. Tá? Então, tem falta de alimentação de combustível. Será que é bomba de combustível queimada? Será que é fusível? Vamos fazer o passo a passo agora então. Então o que eu vou fazer? Antes de eu condenar uma bomba de combustível, alguma coisa, eu vou levantar o carro. Tá? Pode ficar aí dentro, mano. Vou levantar o carro aqui, ó. Usando aqui a nossa Power Probe aqui. Vou fazer uma medição para vocês aí rápido, pra gente já matar o defeito já de cara. Então já estamos com o veículo levantado aqui, né? Em cima de mim aqui. Como eu tinha dito para vocês, vamos fazer mais um testezinho aí com a Power Probe aí para ver se ela vai atender o que é próprio dito dela, né? A respeito da caneta Power Probe, que nem eu tenho falado para vocês, né? Essa caneta é uma caneta que eu importei, é uma caneta da Autel, né? Vou até sair daqui, tá pingando água aqui. É uma caneta que eu importei da Autel diretamente dos Estados Unidos, essa caneta. Eu já mandei uns e-mails, estou entrando em contato com eles para ver se eu consigo trazer mais algumas unidades que o pessoal que vem a respeito aí nos vídeos aí vem olhando eu usando essa caneta, querem saber às vezes para comprar, já tentaram entrar em Mercado Livre, coisa para ver se consegue. E é uma ferramenta que é bem bacana, mas é bem meio difícil de ter aqui no Brasil mesmo. Então, assim que eu tiver algumas unidades dessa ferramenta, eu vou postar nos vídeos e quem quiser adquirir, eu não vou cobrar muita coisa em cima do que é, vou só os encargos, impostos, do que são para trazer a caneta e vou vender aí para meus amigos parceiros aí da área da reparação. Então, dando continuidade aqui, eu vou mostrar para vocês aqui, ó, tá? Ó, para certificar mesmo, ó, tá aqui, tá tudo ligado, chicotezinho, mangueira de combustível, tá aqui desengatada do filtro. Vamos ligar aí para ver se... Ô Marlon, dá uma partida para nós aí para ver se vem combustível aí, alguma coisa. Então tá aqui, ó, não vem nada de combustível, tudo desligado. Deu, Marlon, tá bom. Vamos fazer a medição aqui agora então, aqui, ó. Então, para quem não sabe, né, vamos tirar fora aqui o conector, que é o conector. Esse veículo tem que retirar o tanque para poder fazer a substituição da bomba de combustível, igual a Chisara e Picasso. É muito rápido, tá, para tirar um tanque desse aqui, em torno mais ou menos aí de meia hora, 20 minutos para tirar, baixar esse tanque. Não é coisa muito sete cabeça não, o pessoal vai pensar, mas tem que baixar o tanque, não tem acesso por cima. É bem rápido para tirar o tanque desse carro. Tá? Vamos fazer o teste aqui então. Ó. Então aqui ó, nós temos 4 vias, né? As 2 vias mais finas são da resistência do medidor de combustível, né? Que manda informação para o painel, a mais conhecida, a boia. Nós temos um negativo e temos um positivo. Vamos fazer o teste aqui no negativo, que é o fio verde com laranja. Ó, vocês perceberem, 0 volts. Vamos fazer o teste aqui agora no positivo. Ó. A rede está meio adormecida ainda. Tá? Vamos virar aí, vira aí, Marlon, pra gente ver. Pode virar, Marlon. Ó, não temos quase nada de voltagem aqui, ó. Muita pouca voltagem. Vamos fazer um teste aqui, ó. Na parte de combustível aqui, então. Vamos ver se é bomba. Vamos fazer um teste aqui direto aqui, ó, já pra gente matar. Antes de baixar o tanque. Só toma cuidado aí, né? Vamos ver se vem combustível aí. Vamos mandar 12 volts aqui, ó. Igual a bomba está funcionando. Então, na realidade, a gente não tem um problema de bomba de combustível, né? Eu vou conectar aqui, ó, ela aqui. Vou engatar aqui. Vou conectar aqui também a parte de combustível. Liga pra gente aí, Marlon. Ó, o carro não pegou, tá?
Não pegou. Por quê? Porque tá vindo pouca voltagem no positivo aqui. Então vamos fazer o seguinte, ó. Vamos jogar um positivo aqui, ó, para a bomba funcionar e vamos ver se o carro vai pegar. Pode ligar, ó. Ó, tá aí, ó. Nós temos um positivo aí, ó. O carro tá funcionando perfeitamente. Eu vou tirar o positivo aqui, ó. Ó, para vocês perceberem, já caiu o positivo aqui, ó, da bomba, ó. Ó, o carro já vai começar a morrer porque não tem energia para alimentar a bomba. Tá? Ó, não tem energia nenhuma para alimentar a bomba de combustível. Então o que eu vou fazer? O que eu vou fazer? Vira aí, Marlon. Ó, o carro pega e morre porque não tem energia. Então eu vou jogar 12 volts de volta aqui, ó. Pode ligar, Marlon. Ó, o carro já vai voltar a funcionar perfeitamente. Então, ou seja, antes da gente tirar o tanque, descer tudo, a gente tem que fazer uma medição. Se eu baixo o tanque, eu vou trocar a bomba de combustível, o carro não vai continuar pegando ainda. A gente vai fazer uma mão de obra de graça e vai trocar uma peça desnecessariamente, tá? Então tá aí, ó. Vamos agora ver por que não tá vindo positivo na bomba. Ó, eu vou tirar aqui o positivo aqui, ó. Vou tirar, ó. Já cortou o positivo, o carro já vai morrer, ó. Ó, já morreu. Tá? Eu vou jogar um positivo, ó, ele vai voltar a funcionar, porque a bomba tá funcionando. Vou soltar aqui, ó, da Power Probe, vou soltar aqui, ó, terra, 0 volts, tá? O que vai acontecer? A bomba vai desligar, o carro vai morrer. Tá? Então, a gente não tem um problema de combustível, de bomba de combustível, e sim um problema de alimentação da bomba de combustível, para que ela faça ela funcionar. Agora a gente vai atrás do defeito da alimentação da bomba de combustível. Então aqui, ó, na parte no cofre do motor aqui, então, do carro, né? Para simplificar mais para vocês, para não ter que puxar esquema elétrico, nada, tá? O pessoal aí também, às vezes tem um pessoal que tem muita dificuldade em interpretar esquema elétrico e saber o que alimenta, o que não funciona. Tem muito mecânico aí que não tem também conhecimento em elétrica e eletrônica, tá? Então vou fazer uma coisa que mais simplificada, que possa ajudar talvez esse profissional aí que não tenha tanto conhecimento em parte elétrica, né? Então tá aqui, ó, eu puxei o manual do carro aqui, ó. Tá? Na caixa de fusível aqui na frente são duas caixas de fusível. Essa é mais conhecida como BSM e essa de dentro aqui, ó, mais conhecida como BSI, né? Que é a parte de dentro do habitáculo do carro. Tá? Eu tenho aqui na BSM aqui, ó, eu tenho vários fusíveis, né? Desde o número 1 até o número 18. Eu vou olhar aqui no manual e vou ver qual é o fusível que alimenta a bomba de combustível. Então eu tenho aqui, ó, fusível número 2 de 15 amperes, bomba de combustível, tá marcando aqui, ó. O que eu vou fazer? Eu vou pegar a ponta de prova da caneta e vou clicar em cima do fusível, certo? Ó, vou clicar aqui em cima do fusível. Vocês perceberem, ó, eu olhei aqui, ó, o fusível número 2 é esse, do lado de 30 aqui, ó, ele marca, no fundo da peça ali ele marca a numeração do fusível, tá? Eu olhei aqui, ó, eu tenho um negativo aqui, e também tem um negativo aqui, ó, tá? Agora, pegando o fusível aqui, ó, vamos ligar para ver se vem energia. Um lado tem que vir energia, o outro lado também tem que ter energia do fusível. Vire para nós, Maio. Vamos, Marlon. Ó, virei aqui, vira o carro para ver se pega, Marlon. Pode virar o motor. Ó. Ó, o carro já está querendo morrer porque a bomba não está funcionando. Então vamos tirar o fusível fora, né? Vamos tirar o fusível fora daqui, ó. Se vocês perceberem, o fusível tá bom, não tá queimado. Porém, ele tem uma oxidação no fusível aqui, ó. Então, ou seja, essa oxidação tá passando energia, mas está passando energia muito pouco e não está deixando chegar os 12 volts que precisam para alimentar a bomba. E sim, que nem você vira ali, ó, oscila. Ou oscila muita voltagem. Quando ele tem hora que ele vira, chega a dar quase 12 volts e a maioria das vezes daí dá 8 volts, 7 volts e meio. Não é a voltagem certa para alimentar a bomba, por isso não liga. Então vamos fazer um outro teste aqui, ó. Vocês perceberem aqui, ó, um lado. Aqui, ó, eu tenho um positivo, eu tenho negativo aqui, ó. Ó, tirei o fusível. Marlon, liga o carro aí pra mim. Pode virar a chave. Ó, o carro pega e morre. 0 volts. No outro lado eu tenho que ter um positivo permanente. Quando ele ligar a chave ali, ó,
eu tenho que ter 12 volts de alimentação. Liga a chave aí para nós, irmão. Valeu. O carro pega. O que eu vou fazer agora? Usando a Power Crob, eu vou pegar o lado que é para alimentar com 12 volts e vou mandar um positivo permanente nele, 12 volts. Tá? Ó, liga o carro, Marlon. O carro é para pegar, ó. Vai funcionar perfeitamente, ou seja, eu estou jogando a mesma voltagem que precisa para alimentar a bomba. Se eu desligar aqui, ó, o carro vai morrer. Ó, ele vai estar ligado, vai cair a pressão da bomba de combustível, o veículo vai começar a morrer, ó. Ó, eu vou mandar um sinal de volta, o Marlon vai ligar o carro, liga o carro, Marlon. Ó, o carro vai funcionar perfeitamente. Eu vou soltar aqui, ó. Quando ele começar a morrer, eu vou jogar um positivo direto de volta nele, ó. Ó, joguei um positivo, ó. O veículo já começou a funcionar normalmente, tá? Então, o que a gente tem aqui agora? A gente só tem um problema de alimentação, que nem eu falei para vocês, um problema de fusível oxidado. A gente vai tirar o fusível fora, vai botar um fusível novo, vai limpar bem ali dentro com um limpa-contato, onde é que está oxidado, e já está resolvido o problema do cliente. É isso aí, eu queria mostrar um teste mais de eletrônica, eu vou começar a mostrar mais coisa elétrica para vocês. Dia a dia eu tenho muito conhecimento assim, em programação de centrais e coisas, isso eu faço tudo aqui na oficina, tá? Eu faço parte de programação de BSI, programação de chave, isso tudo a gente faz aqui. Eu vou começar a mostrar alguma coisa assim nos vídeos para vocês. Talvez é um vídeo que fique muito longo, por isso que eu não gosto de fazer um vídeo assim, porque fica muito longo e fica muito explicativo. Mas a tendência é essa, então a gente vai mostrar também, tá? Só para vocês verem que a parte aqui, a gente não faz só a parte mecânica, a gente faz parte elétrica, parte eletrônica, tudo baseado em cima dos carros. Então, galera, tá aí, ó. A gente já fez a substituição do fusível, tá? Só lembrando que o fusível F2, esse foi trocado, né? Aqui, fusível F2, ele não foi um fusível que queimou, ele foi um fusível que oxidou. Essa oxidação que cria nele é tipo um verniz em cima que imanta e não deixa passar a corrente correta. Se ele tivesse uma queima de fusível, eu teria que começar a procurar, porque certamente seria duas hipóteses, tá? Eu tenho um fusível que foi trocado de 100, ele usa para alimentar 15 amperes, e alguém botou um fusível de 10, ele ia queimar, porque é menos amperagem, certo? Ou um curto no chicote ou na própria bomba de combustível. Então, como não tem queima, certamente não tem curto nenhum. Vamos ligar o carro agora aí, ó, para dar um feedback, ver se está tudo certinho, ó. Funcionando perfeitamente, tá? O carro está tudo certo. É isso aí. Espero que isso possa ajudar muitas pessoas aí, tá? Se tiver alguma dúvida de fusível, às vezes não funciona a bomba de combustível, lê o manual tem bastante explicação, tá? O próprio manual do veículo. O manual não está ali só para ilustrar. O engenheiro que botou isso aqui, ele botou bastante dica técnica mesmo aqui, e o manual dos carros ajuda bastante as pessoas, principalmente quem não tem conhecimento em esquema elétrico e quem não tem conhecimento em parte elétrica e eletrônica. Peugeot 207 aqui, ó, chegou pra gente aqui na oficina, fazendo uma trepidação na frente quando liga a ventoinha, né? Liga o ar-condicionado. Aí agora a gente falando com o cliente, ele disse que a mulher dele deu uma pancadinha atrás de outro carro e quebrou a pá da ventoinha aqui, ó, se vocês perceberem, quando liga o carro, trepidava bastante, né? Para quem sabe, tem esses grampinhos aqui nas pás da ventoinha já para propriamente dito, para que ela balanceie, né? Não trepide. Então tá aqui, ó. Geralmente essas pás de ventoinha da linha 207 coisa, é muito difícil de achar só as pás separadas para vender. Como eu troco ventoinhas que queimam o motor, né, por desgaste, porque geralmente dá mais problema no verão, o pessoal usa muito o ar-condicionado, né? Usa muito a parte de ar-condicionado dos carros, então a ventoinha ela sofre um certo desgaste, né, na parte de escovas do motor. Eu fazia até a parte de conserto desses motores, trocava a parte de escova, desses motores tudo. Só que agora como começou a baratear um pouco mais o custo, então não tem tanta necessidade de consertar, né? Só se fosse um valor mais elevado até a gente consertaria, mas como ela barateou o custo, então o que acontece? Eu guardo essas pás de ventoinha justamente para isso, para que se acontecer uma coisa dessa, a gente possa trocar só a ventoinha, né? Só a parte da ventoinha mesmo e não o motor inteiro. Então a gente vai substituir aqui, ó, vai botar no lugar agora e
Vamos ligar o ar depois para ver se vai parar de tripidar ou não vai tripidar. Já fizemos a instalação aqui então, ó, da ventoinha, já está funcionando perfeitamente, ó. Não tripida mais, tá tudo certinho, né? A gente vai gastar bem menos, né? Uma ventoinha dessas aqui nova, na faixa de R$800 mais ou menos. Já disse para ele que ia botar só a par usada de uma ventoinha. Então tá aí, o serviço está pronto, o cliente autorizou, a gente fez o serviço e é isso aí, mais um serviço executado. Só para vocês verem a quantidade de carro que tem aí no pátio, ó. Tá? Tem até um Fiestinha perdido ali, ó. Fiestinha que foi abastecer o combustível aí e depois que abasteceu não andou mais. A gasolina tá aqui, ó. Essa não é gasolina batizada. A gasolina tá muito adulterada mesmo. Vai ser uma briga feia depois com o dono do bolso mais. O que eu quero é solucionar o problema do meu cliente, depois ele que se vira lá com quem ele botou combustível. Se tiver nota fiscal, beleza, se não tiver, vai ser mais complicado ainda. É isso aí, mais um Citroën C3 aqui, ó, com motor TU3, né? Isso aqui é motorização 1.4, tem semana que parece muito TU5, JP4, que é 1.6. Essa semana apareceu bastante também TU3, que é o motor 1.4, né? Na versão anterior, e o TU4, que é o motor 1.5, na versão do New C3 e no 208. Então aqui, ó, vou mostrar para vocês aqui mais uma revisão também, que vai ser feita nesse carro também. Esse veículo é do Thiago, é meu vizinho lá no meu condomínio lá. Então, a gente vai também trocar correia dentada, fazer a limpeza no sistema de arrefecimento desse carro. Vamos trocar a vela, os dois coxinhos do amortecedor dianteiro, balança, as buchas de balança também, já estão rasgadinhas, a gente também já vai substituir, ele autorizou. Vamos fazer aquela limpeza do sistema bacana, vamos limpar, deixar o motor todo, regular a válvula principalmente, né? Fazer uma regulagem de válvula bacana nesse carro, que esse carro está batendo bastante válvula. Só lembrando, tá? A regulagem de válvula dos carros, principalmente do TU3 e TU4, eu gosto de deixar eles bem fininho, como se fosse tucho hidráulico. Vou mostrar para vocês aí, no decorrer dos vídeos aí, a regulagem de válvula desses motores aí. Gostaram do vídeo? Não esqueça de compartilhar nossos vídeos com a sua rede social, Facebook, Instagram. Dá aquele likezinho básico lá, joia, né? Joinha lá, para fortalecer cada vez mais os nossos vídeos, que a gente possa fazer vídeos muito melhores para vocês, tá? Outra coisa que eu queria falar, tem muita gente dizendo que não está recebendo notificação dos vídeos. Quando entrar no canal, a gente vai ter a área de inscritos. No lado vai ter um sininho. Dá o clique em cima do sininho ali, da área de notificação dos vídeos, tá? A próxima vez, a pessoa que é inscrita, ela já vai receber automaticamente. Isso foi uma atualização que o YouTube fez agora na plataforma do YouTube, tá? Então, eles estão fazendo melhorias para que cada vez fique melhor, tá? Não esqueça de compartilhar os nossos vídeos em suas redes sociais, tá? Compartilhe com seus amigos, Facebook, Instagram. Tem o Facebook também da Mecânica do Beto, tá? Só entrar lá, Mecânica do Beto, no Facebook. A minha página pessoal, Anderson Mecânica do Beto, e o nosso Instagram também, tá? Forte abraço a todos, até o próximo vídeo. Tem que ficar o marro aqui atrás aqui, pro quadrinho. Vai. Pessoal, mais um... Então, pessoal, não deu. Vai. Porta-mala, não esqueça lá na mala. Eu quero arroz, um dia inteiro vendo o povo. Hoje eu tô pagando mais que ouro. Gostaram do vídeo? Não esqueça. Não, peraí, tô gritando. Ai, meu Deus do céu.